O que está fazendo? Ei, você! Feng, seu bebê está prestes a nascer, não é? Sim. Que descuido da sua parte. É correto deixá-la sozinha em casa? Tá tudo bem. Meu irmão está cuidando dela. Eu decidi que, quando essa missão terminar, vou para casa cuidar deles. Mas, Feng, você é muito capaz. Seria uma pena se saísse. Temos uma longa vida. Mas só podemos fazer bem uma coisa de cada vez. O que quero mais proteger agora é minha família. Vai. Espere. Rápido. Protejam o chefe. Aguan! Corre! Vá, depressa! Vamos! Por aqui, no carro! Vai, depressa, depressa! Entra no carro, rápido! Vem até o terminal de containers, rápido! Desta vez, amigo, tudo depende de você. Ah, eu tô numa missão. Ele vai morrer. Sua missão fracassará.
chefe. Você tá bem? Vamos lá. Guarda-costas eficiente. 3 anos mais tarde. Kong, dê uma olhada no Tangulu. Me diz onde que tá o teu irmão, vai. Idiota, o que você tá olhando? Responda! Ei, pare! Responda! Você assustou ele. Ei, vamos! O que tá fazendo? Fang, você finalmente apareceu. Gokong, Tangulo. É hora de devolver meu dinheiro. Desculpa, mas não tenho agora. O tempo tá passando. Quando você terá certeza que me pagará? Mais uma quinzena. Farei o possível pra conseguir. Ok, uma quinzena? Apenas 15 dias. Não deixe de me pagar. Tá, eu prometo. Gokong, vamos lá. Mas, olha, como que pode deixar só ele embora? Caso contrário, você pode bater nele? Cunhada, estamos quase lá. Aguente, por favor. Seu irmão, ele tem um tumor na área que seu cérebro está manchado. Esse tumor oprimiu seu sistema nervoso central, o que fez com que ele continuasse a se bater. Dá um tumor? Uhum. Por que não vimos isso antes? Olha, aqui é o seu tumor. É causado por congestão e compressão, entende? E ele crescerá gradualmente. Ele não deve ter crescido quando o exame anterior foi realizado. Por isso não tinha sido encontrado. E ele pode ser curado disso? Ele só pode ser tratado, entende? Por ressecção do tumor. Essa operação apresenta riscos. Mas essa é a única maneira de curá-lo nesse momento. E deve ser feito rápido, quando o tumor começar a se deteriorar. Sem tratamento a tempo, isso pode ameaçar a vida dele. Eu só espero que ele fique bem. E quanto isso vai custar? É ele? Sim, é ele. É
Alô? Alô, Chiong. Pode me emprestar mais dinheiro? Pedi que você devolvesse o dinheiro ontem. Quer mais emprestado? Eu sei, mas tive alguns problemas. E preciso de mais. Confie em mim. Da próxima vez, eu te pago com juros. Hã? Alô? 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 O sinal está cortando. Por que tá me seguindo? Ah, Fei? Feng. Por que me seguiu? Não é apenas eu. Três anos atrás, por causa dessa missão, minha esposa e filhos morreram. E meu irmão. Não consigo proteger nem a pessoa que mais deveria. Quem mais eu posso proteger? Se eu tivesse escolha, não incomodaria. É melhor escolher outra pessoa. Fang. A Guang e Jay estão mortos. Somente você pode fazer isso. Fang. Precisa de muito dinheiro para a cirurgia do seu irmão. E agora deve muito dinheiro a Chong. Como pode curá-lo? Desde que você concorde. Então providenciarão imediatamente o tratamento de seu irmão com o melhor médico do hospital local. Você não precisa se preocupar com o custo da cirurgia. Bem, você sabe o que eu quero dizer, hã? Feng. Mesmo que seja pelo seu irmão. À medida que as tensões aumentam no Sudeste Asiático, um estaleiro do país das ilhas se tornou o foco militar de todos os países. Até onde sabemos, o estaleiro tem naturalmente a vantagem de um porto, e também é uma importante porta de entrada. E, atualmente, o estaleiro está sendo disputado por vários países. Tian Han, ainda assim sou o maior acionista desse estaleiro. Já te disse muitas vezes, não concordo em vender o estaleiro para Hans. É apenas uma refeição, irmão. Amigos são amigos, negócios à parte, no mesmo lugar, esperaremos você. Zhong, por favor, cuide do meu irmão. Sem problema. Irmão, eu tô indo. Vamos lá, por aqui, por favor. Chefe, eu trabalho como pediu. Pai! É, Yaya. Eu sou velho, minha filha. Eu fiz isso com você. Veja, olha. Muito feio. Pai! É apenas uma tatuagem, não é nada demais. E eles são um casal, hum? Um casal? Ah, excelente. Bebê, estou fazendo coisas malucas com você. Mas você prometeu. Tenho um guarda-costas para você. Para proteger, para sua segurança. E você concordou com isso.
Bem, pai, se o guarda-costas se propuser a sair voluntariamente, eu não tenho nada a ver com isso, viu? Não se preocupe, o conheço bem. Mas você não pode fazer truques. Quanto ao guarda-costas, ele está a caminho, papai. Estou indo para casa. E você também. Pare de brincar aqui fora. Papai! Eu vou à casa do meu tio mais tarde. Você deve prestar atenção. Fique longe do seu tio. Ai, para, pai. Não diminua a minha impressão favorável de você. Vai lá. Tudo bem, eu estou indo agora. Volte o mais rápido possível para casa. Ah, tchau. Tchau. Esses navios que você vê são todos construídos pelo estaleiro Kijia. Sabe por que ele está cheio de caracteres chineses? Porque a maioria dos navios é vendida para empresas chinesas de pesca e transporte. Isso não é surpreendente. Sobrinha, você está ainda melhor. Está quase melhor do que eu. É por causa do tio que me ensinou bem. Você ainda é melhor do que meu pai. Não diga isso. Seu pai ficará furioso. Yui, seu pai não se opôs à sua tatuagem? Como fez isso? Tenho que fazer tudo o que ele diz, não é? Engraçado. Olhe pra você. Tio, tá na hora. Papai me disse pra ir pra casa mais cedo hoje. Até mais. Ei, Yui. Espere um pouco. Edição limitada global. Você a queria muito. Pedi a meu amigo americano que eu comprasse. Tio! Isso é fantástico! Você gostou? Claro que sim. Você é o melhor. Se cuide. Sr. Gao, por favor, sente-se. O Sr. Kei está chegando em breve. Isso foi trazido de um colecionador francês. Ele é muito valioso. Nosso material chinês deve ser mantido por nós mesmos. Peng, prazer em encontrá-lo novamente. Chefe, Sr. Hans está aqui. Ah, Sr. Hans. Seja bem-vindo. Ah, obrigado. Por favor, sente. Sr. Ki, em que coisa boa você se dedica no momento? Eu estava pensando em como convencer meu irmão amanhã. Ah! Como? Sua sobrinha está satisfeita com o celular que enviei para ela? Muito bom. Ela gostou muito. Feng, sirva-se. Yuya, para aí. Por que está chegando tão tarde? Carpe diem, papai. Querida, você já comeu? Pai, ele é o guarda-costas que você contratou pra mim? Sim, ele é o homem que eu vim ver. Ele é o guarda-costas que te apresentei. Pai, eu não gosto dele. Eu não acho que ele sabe cuidar de alguém. Ele que parece precisar de cuidado. Para de ser rude. Chirong, até mais. Tchau.
Ah, tudo bem. É minha filha. Eu a mimei. Vamos lá. Vamos brindar, Feng. Vamos lá? Por que você está aqui novamente? O chefe não está aqui. Por favor, saia. Não nos envergonhe. Wolong, o que você quer fazer? Tenho ajudado você a encontrar a pessoa que deseja, mas num mundo tão grande, não será tão fácil. E mais uma vez, por que eu deveria ajudá-lo? 3 anos. Pratico arduamente dia e noite. Vivendo no purgatório todos os dias. A movimentação é encontrá-lo. E vingar minha perna manca. Minha perna está aleijada por sua causa. Não me diga que não tem nada a ver com você. Não se preocupe. Contanto que o encontremos, tenho certeza que te direi isso na primeira vez. Ele estragou muitas coisas. Também quero encontrá-lo mais rápido. Pegue. Não me incomode novamente. Quero o homem, não o dinheiro. Yue. Você não pode mexer no meu celular sem minha permissão. Que mal educado. Não olhe pra mim. Nunca viu mulher bonita? Bando de lixo. Seus perdedores.
Jovem, no que está pensando? Nada, senhor Ki. Estive em um país estrangeiro. Consegui algumas conquistas. Mas também tenho muitos inimigos. A verdadeira ameaça para mim é meu meio-irmão. Ele é muito ambicioso. Ele pode atingir seu objetivo pelo bem ou pelo mal. A culpa é toda minha. E eu o trouxe aqui. Não estou preocupado comigo mesmo. Afinal, sou velho. Mas Yuyu, ela é a minha única filha. Eu não quero que nada aconteça com ela. Gofen, esse cartão é para você. E dê isso a Yuyu. Assim é a data do nascimento dela. Vou participar de uma reunião importante essa noite. Se eu não ligar de volta até às 20 horas, você a leva embora. Leve-a para o cais. Em seguida, pegue o voo de volta para a China. O voo sai amanhã ao meio-dia. Então, vocês dois devem embarcar no último avião que sai amanhã. Feng, a segurança da minha filha depende de você. Por favor, cuide bem dela. E mande ela de volta para a China, aconteça o que acontecer. Eu prometo. Ah, olá, irmão. Olá, irmão. Por favor, sente-se. Veja esses pratos, todos os seus favoritos. Senhor Ki, prazer em vê-lo novamente. Espero que esses pratos estejam adequados a seu gosto. Obrigado. Eu já comi. Não estou com fome. Isso não importa. Podemos beber, vamos lá. Não. Estou trabalhando. Eu vou tomar um chá. Irmão, o Sr. Harvey é dos Estados Unidos. Por favor, seja educado. Se não houver mais nada, eu saio primeiro. Ei, irmão, não faça isso. Vamos. Senhor Ki... Eu sei. Meu preço anterior foi reduzido. Isso o deixa insatisfeito. Desta vez, acrescentarei 200 milhões. Comprarei seu estaleiro por 500 milhões. Este preço é muito adequado. Espero que você concorde e podemos assinar o contrato. Dê o contrato. Sr. Hans, eu discordo plenamente. Eu sinto muito. Eu não venderei o estaleiro. Senhor Ki, sugiro que você reflita cuidadosamente sobre isso. Se você não cooperar conosco, você sofrerá sérias consequências. Sr. Hans, talvez você não entenda o chinês muito bem. Eu já disse que meu estaleiro não está à venda. Aproveite sua estadia. Irmão. Senhor Ki, se eu não conseguir o estaleiro, seu green card nos Estados Unidos não existirá. Senhor Hans, por favor, confie em mim. Eu te darei o estaleiro. Apenas me dê algum tempo. Aaron.
Como está sendo a transferência do estaleiro para a China? Ah, está em andamento. Depressa, vamos. Hans está espionando há muitos anos. Eu suspeito que Hans e meu irmão sejam os assassinos que envenenaram meu pai. Então, o estaleiro não deve ser vendido para o Hans. Quem é você? Me solta! Me solta! Se ele não assinar, vou pegar o selo pessoal dele. E com o selo, podemos assinar o contrato de transferência de patrimônio. Não está na casa. No estaleiro também não. Onde mais estaria? Senhor Ki, essa é a última vez que nos encontramos antes de eu voltar para os Estados Unidos. Se não me fornecer o que eu quero, acho que temos que encerrar a nossa cooperação. E você não só terá que reembolsar 50 milhões de dólares, como também seu green card. Não se preocupe. Me dê algum tempo. Ele é meu irmão. Família ou dinheiro, eis uma escolha difícil. Escolha um dos dois. Senhor Hans, eu tenho uma pergunta. Por que está disposto a gastar tanto dinheiro em um estaleiro quebrado? Todos sabem que o estaleiro não vale todo esse dinheiro. O que nos preocupa é o valor por trás do estaleiro. Qual é o valor? Você não precisa saber. Me solta, seus! Por que estão me prendendo? Mantenha ele parado! Ah, seu! Quem são vocês? Me soltem! Você! Quem diabos é você? Me solta! Me solta! Me solta! Eu já vi esse símbolo em algum lugar, mas não consigo me lembrar agora. Acho que deve ter algo a ver com o selo. Ah, é isso mesmo. Não se trata apenas de uma tatuagem. Ela contém um código de barras específico, que pode ser escaneado por instrumentos profissionais. Mas aonde está esse instrumento? Você pode perguntar à sua sobrinha. Por que isso com meu irmão? Tire! Irmão, eu sinto muito por isso. Como me chamou? Irmão? Pare. Não me chame de irmão. Você me enoja. Não. Seu sangue é mais espesso que a água, meu irmão. Em preparação para sua chegada, tive muitos pratos especialmente preparados, todos do seu gosto. Experimente. Oh, isso é terrível. Eu me esqueci de que você é budista e vegetariano. Mas
As ovelhas pastam, mas se tornam presas dos lobos. As galinhas são vegetarianas. E no final... também são mortas por humanos. Tira! O que você está querendo fazer? Essa também é a minha pergunta. Você recusou 500 milhões. Mas queria vender o estaleiro para a China com desconto. Você está fora de si. Irmão, o Sr. Hans prometeu, desde que concorde, ele pode ajudar a nossa família a conseguir o Green Card, incluindo Yue Yue. Tia Han, você já não tem o suficiente, hã? Por que ainda se preocupa com a cidadania americana? Porque não quero ficar preso nessa pequena ilha para sempre. Você também pode voltar à China. Nós dois sabemos o que significa vender o estaleiro para os Estados Unidos. Eu não posso permitir que você cometa um crime. O que há de errado ao vendê-lo aos americanos? Nosso objetivo é apenas ganhar dinheiro, não é, irmão? 500 milhões. Não acha isso tentador? Vivemos não apenas por dinheiro, mas também pela consciência. Pare com essa besteira. Se disser sim hoje, continuaremos sendo irmãos. Mas se recusar, você não sairá por esta porta hoje. Se quiser me sequestrar, não importa. Mas, Jahan, não se perca no mal. Perder no mal? Hã? Você, traga o homem. Acho que ele também não quer ouvir as suas besteiras. Arong? Você... Senhor Ki, desculpe. Não tenho escolha. Bom, pare de ficar aí. Faça o que tem que fazer. Abra! Não há nada. Yue Yue também tem essa tatuagem em seu pé. Isso deve ter algo a ver com o selo. Diga e não me enrole. Diga! Boca fechada? Ok. Tragam minha sobrinha aqui, agora! Ki-Jahan! Que seja apenas entre nós! Não machuque, Yue. O que está pensando, meu irmão? Ela é minha sobrinha. Acha que eu iria machucá-la? Ei! Tire uma foto pra mim. Tá surdo? Você tá me ouvindo ou não? Vamos, depressa. Habilidades fotográficas zero, né? Você desperdiçou o celular que meu tio me deu. Chefe, estamos quase lá.
Pegue seu passaporte e faça a mala. Mas por quê? Viagem? Sua vida está em perigo. Depressa. Rápido. Vamos. Depressa, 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 depressa. Eles estão ali. Ah, entra, entra. Entra no carro. Corre. Ali, ali. Vai. Porra, cara! Vamos logo! Atrás deles! Estamos seguros agora? O que a gente vai fazer? Vamos até o cais. Pro cais? Não, e depois? Depois sairá daqui e vá pra China. Meu pai? Onde é que ele tá agora? Eu não sei. Idiota! Atenda esse telefone. Você pode entrar em contato com meu pai? Tio! Ei! Talvez seja ele que quer pegar você. Isso é impossível. O tio foi muito gentil comigo. Isso é impossível. Seu pai me contou sobre o relacionamento deles. Mentiroso. Me dá isso. Me dê isso aqui. Me dê! Não acredito nisso. Me dá! Me dê isso! Te acalma! Meu tio jamais faria isso! Você é louco! Dá pra se acalmar? Ele fugiu. Vão pegá-la depressa. O que estão fazendo aqui? Querem um prêmio? Hã? Chefe, a culpa é do guarda-costas dela. O guarda-costas? Não conseguem lidar com guarda-costas? Pra que servem, então? Ele não é um guarda-costas comum. O fracasso há 3 anos foi causado por ele. É ele. Sim. Chefe, dá uma olhada. É um pouco divertido. Encontre a longa. Diga a ele que encontramos o homem. Vão. Meu pai realmente te disse isso? E o que a gente faz agora? Devemos seguir as palavras de seu pai. Nada. Quem é essa mulher? Você é casado, não é? Sim. Ah, e onde que ela tá agora? 3 anos atrás, por causa de um acidente, ela morreu. Sinto muito. Ah, e quanto a esse homem? Feng, como está indo? A operação foi um sucesso. Não se preocupe, hã? Temos que ir.
impossível. Ele não está morto. Segura firme. Entre no carro. Venha, vamos. Qual o problema? Acabou o combustível. Hã? Mas e... Não estamos longe do cais. Vamos a pé. Você não pode pedir uma carona? Acha que tem algum... carro passando agora? Ah, mas espera só um pouco. Eles estão indo para o cais agora, mas a velocidade é muito lenta, como se estivesse caminhando. Entre no carro. E qual é a distância? Eu tô cansada já. O cais está à frente. Vamos descansar aqui essa noite. Vamos. Por aqui. Estarei do outro lado. Me liga a qualquer hora. Tenha um bom descanso. Ah, mas eu tô com medo. Você pode dormir no sofá? Droga! O local não existe mais. Para onde eles foram? Ei! Estou falando com você! Responda!
Se o chefe souber que eles fugiram, ele nos castigará. Maldito aleijado, está me ouvindo? Por favor. Eu quero matá-lo mais do que você. Se você me desafiar, eu matarei seu chefe. Seu idiota estúpido. Você é insuportável. Lave sua boca com sabão. Odeio ser chamado de aleijado. Especialmente de um maldito aleijado. Você tá acordado? Aonde foi? Por que saiu sem me avisar? Não entende que é perigoso lá? Se algo acontecer, como eu poderei falar com seu pai? Só saí pra comprar café. Comprei tudo que você gosta. Vamos comer um pouco? Sou seu guarda-costas. Meu dever é mantê-la segura. Consegue entender? Nada além de guarda-costas? É. Senhor, diga onde ele está. Bem-vindo, senhor. Posso ajudá-lo? Estou fazendo algo para meu amigo, mas o telefone dele está desligado. Desculpe incomodar. Qual é o nome dele? Gao Feng. Mais uma vez, não faça mais isso. Quem foi que lhe deu o telefone? Meu tio. O que tem? Encontrei um rastreador dentro dele. Por isso que nos rastrearam. Mas o que é isso? É seu? É por isso que querem pegar você. Tumor desapareceu, sabe? Mas sua inteligência não melhorou. Continua paralisando. Estamos fazendo o que podemos. Eu sei. Nós entendemos. Muito obrigado. De nada. Gokong, desça. Vem, desça. Gokong, vem. Escuta, é um perigo. Desça, vamos.
levam embora. Chefe, eu enviei, como você pediu. Ele de novo? Vamos sair do carro. Acho que é mais seguro no carro. Tá tudo bem, eu tô aqui. Como que você pode fazer isso? Depressa, sai do carro. Eu acreditava que você estava morto. Você se lembra dessa ponte? Você me chutou daqui de cima há 3 anos. Ranços do ofício não me deixou escolha. Eu estava procurando por você. Por 3 anos. Estou procurando você por 3 anos! O que eu quero é matar você sozinho pra provar que eu sou o melhor! Hoje há apenas um resultado. Você morre. Se afasta. Huh?
faria? Meu dever é salvar pessoas e não matá-las. Por favor, me solte. Eu sou o perdedor. Não há vencedor ou perdedor na vida. Me solte. Me deixe morrer. Eu sou um aleijado. Um aleijado! De estar vivo é só o que importa. Alô? Irmão, ei! O que fez com meu irmão? Venha pra cá. Com o Yoyue e o que eu quero também. Se não... Irmão... Gokon, eu tô aqui, tá tudo bem. Tá tudo bem. Eu vou salvar você. Pegaram seu irmão? Temos que Aron. Sr. Key, desculpe. Aron, talvez a culpa seja minha. Ou você não teria feito isso. Essa não é a minha intenção. Se você concordasse em vender o estaleiro para Hans... Agora a situação é diferente. Aron? O que foi que você disse? Quero saber. Dediquei minha vida inteira ao estaleiro. Tenho certeza de que se vender o estaleiro aos americanos, eles o usarão para cometer crimes. Nós somos chineses. Se entregarmos o estaleiro à China... Faremos ao menos um pouco pelo nosso país. Esse é um desejo há muito acalentado. Então você quer vender o estaleiro para a China? É um presente, não uma venda. Eu pensei sobre essa decisão há muito tempo, Arong. Não importa a distância e há quanto tempo estamos longe da nossa pátria. As folhas caídas retornam finalmente às raízes. A China é segura. Foi por isso que enviei Yuyu de volta à China. Aron, eu aconselho a parar de ajudar Jianyan a cometer crimes. Tudo bem, Sr. Qi. Eu o levo embora. Depressa. Para aí! Idiota! Para com isso! Vai, desce. Por que o cais, hein? Não vamos salvar o seu irmão? Salvar meu irmão é problema meu. Meu trabalho é trazê-lo até aqui. Vai, me dá isso. Agora, vai. Me dá aqui. Vai, entra lá. Ei, tenha cuidado. Chefe, tá aqui como queria.
Seu irmão chegará em breve. Está feliz? Criança, você é interessante. Jahan, você é um idiota. Irmão, o que há de errado com você? Você mandou o irmão dele embora e ele sente falta de seu irmão. Estou o ajudando. Estou apenas ajudando os irmãos a se reunirem. Estou errado? Hã? Você é impossível. O fim justifica os meios. Você obteve benefícios ao trair a família. Agora você está totalmente isolado. Você... Cale a boca. Não me vem com suas merdas. Eu só quero ganhar mais dinheiro e fazer com que todos vivam melhor. Eu estou errado? Não há nada de errado em ganhar dinheiro. Mas há muitas maneiras. Por que você escolhe cometer crimes? Hã? Eu cometi um crime? Em sua opinião, o que quer que eu tenha feito está errado. Mas você estava certo, não é? Irmão, você sente falta de sua filha? Porque está prestes a vê-la em breve. Jahan, pare! Eu estou te avisando. Se você machucar o Yu, eu não vou parar até... Irmão, cuidado com o temperamento. Venha, sente. Você já é velho. Cuide da sua saúde. Pare com isso. Yu Yue é minha sobrinha. Como eu poderia machucá-la? Hã? Certo? Qual é? Você tira uma foto. Aqui. Criança, olhe fixamente para a câmera. É um prazer finalmente conhecê-lo. Cadê meu irmão? Onde está Yu Yue? É isso que quer. Não tem nada a ver com ela. Eu te disse para trazê-la para mim com o material. Ela não está aqui. Qual é a utilidade dessa caixa? Eu tô aqui, ó. Yu Yue. Eu disse para você ir. Por que está aqui? Eu não vou deixar o meu pai. Tio! Por que você fez isso? Yu Yue. Nunca tive a intenção de te machucar. Ou ao seu pai. Eu só quero o que eu quero. Corta essa! Onde está meu pai? Ele está bem. Desde que eu consiga o selo, ele estará livre. Incluindo o irmão dele. E você estragou muitos dos meus negócios. Tudo bem, não me importo com você. Yu Yue, vem aqui, traz isso e me siga. Não. Pare! Não se mexa ou você matará o seu irmão. Vamos. Eu vou manter o seu irmão em segurança. Yu Yue! Para! Pra onde eles foram? Para! Diga rápido! Ok. O cais! Yeah.
Vamos lá. Pai! Oh. Papai! Yua, era pra você estar na China. Por que voltou? Eu nunca vou deixar você sozinho, papai. Tia, eu não esperava isso. Você é louco. Não acredito que você machucou a sua sobrinha. Eu já te disse várias vezes, meu irmão. Não quero machucar ninguém. Você me forçou. Ninguém o forçou. Você mesmo começou com tudo Pare isso. Pare de besteira. Vamos começar. Tia. Esse maldito selo é uma perda de tempo e energia. Se você me entregar logo, tudo ficará bem. Tia, eu te peço, por favor. O estaleiro não pode ser vendido para Hans. Você não pode fazer isso. Meu irmão, tudo se resume à sobrevivência do mais apto. Nada mais é necessário nesse mundo. Você de novo ainda se mantém? Gofa. Vem aqui. Parado.
Vá para a polpa. Ou eu atiro nele. Parado. Parado. O Feng. Arruinou tantas coisas pra mim há 3 anos. E veio fazer de novo. Tchau. Foi você quem tentou me matar há 3 anos. É isso mesmo. Isso mesmo. Eu te disse que nada pode me deter. Eu matarei quem se atrever a me impedir. Apenas por causa do green card americano. Você envenenou o papai e machucou a sua família. Você está maluco. O quê? Família? Parece acolhedor. Vocês me pregaram. Você me amedrontou. Me considerava sua família? Não tenha medo, Gao Kong. Eu sou aqui. Eu atiro nele. Para! Talvez a culpa seja minha. Eu não o ensinei bem. Eu não deveria trazê-lo aqui. Eu te disse. O céu pode ser perdoado por suas iniquidades, mas o homem não deve viver pelos seus pecados. Meu irmão, se tiver que viver a vida 2 vezes, seja um bom homem. Não se desvie novamente. Eu tô indo. Desculpe. Pelo Gao Gong. Eu tenho que fazer isso. Talvez eu o leve pra fora daqui um tempo. No futuro. Não poderei vir aqui com muita frequência pra vê-los. Me perdoa, por favor. Me perdoa.
Então, para onde vamos, irmão? Olá, Chun-Chung. Recebeu o dinheiro? Sinto muito por todo o atraso. Ok. Estou aliviado por entregar o estaleiro à China. Esse é o nobre espírito de guarda-costas, arriscar sua vida para proteger o senhor. Não é nada para nós entregarmos nossa propriedade em prol da segurança nacional. Nós, empresários, também temos nosso código de honra. Foi aqui que eu cresci, quando eu era criança. Pai, a gente pode ficar aqui? Finalmente as folhas caídas retornam às raízes, sabia? Ótimo. Nós ficaremos aqui. Dê uma olhada, senhor. Parece bom, mas é especial para você. Ótimo. Veja as roupas. Há boas qualidades em tecido. Ele é ótimo e seu preço é muito bom, bem competitivo. Vou te dar um desconto de 50%, tá bem? Ótimo. Eu vou ficar. Ah, tudo bem, obrigado. Bons atores. Irmão, abrimos um restaurante de hot pot e ele fechou. Agora estamos abrindo uma loja de roupas sem clientes. Somos realmente adequados para o negócio? Vamos voltar à forma.誓言在利益中不停搁浅，善恶将值得。